Na sexta-feira à tarde, nas instalações de A Fazenda, César Black derramou lágrimas abundantes após a gravação da dinâmica com os peões, que será exibida no programa Hora do Faro no próximo domingo. Quando as câmeras foram ligadas novamente, Black estava sob as cobertas, chorando intensamente e soluçando. Não deixe as pessoas pisarem em você. Não deixe as pessoas pisarem em você.